Há 2022 anos atrás, regressamos novamente. Recebeu o mundo um rapazinho que encantou toda a gente. Anjinhos apareceram naquela noite feliz, anunciando lá do alto o nascimento do Petis. A Virgem Maria se preparou para o Deus Menino receber. São José a confortou para o Deus Menino nascer. Cantavam bem lá no alto,
o sino está para vir. Cantaram, cantaram, cantaram sem dormir. Anunciaram ao mundo que Jesus ia nascer. Margarida, caía a geada no deserto, parecia neve com tanta brancura. Floquinhos de neve cintilaram, numa madrugada de alegria, todos ali se juntaram até ao nascer do dia. Yeah.
estrela ao longe surgiu, os pastorinhos bem a viram. Iluminados pelo seu brilho, os pastorinhos a seguiram. Era de noite, noite ao luar, o céu estava estrelado, a estrela de ia a brilhar e o menino muito ensonado. Let's go.
magos vêm conhecê-los. Gaspar, Baltazar e Belchior, acompanhados por um camelo. Então e os outros? Ai, ai, ai. Ai, já sei. Para onde vais, eles vão tomar. São três os reis magos. Trazem ouro, incenso e mirra. Oh, meu menino Jesus, não me faças nenhuma birra. Yeah.
Com toda a gente junta, o menino vamos adorar. Ainda em 2022 comemoramos a mais linda data de todos os anos, o nascimento de Jesus Salvador, que o adoramos com muito amor. Diana!
gritar: Pai Natal! Pai Natal! Pai Natal! Pai Natal! Pai Natal! Pai Natal! Agora está bem, muito obrigado. Pai Natal, desejo um Feliz Natal a todos. Paz, amor, fim da guerra. Sejam todos amigos, ok? E o Pai Natal traz uma prenda para vocês. Pode ser? Eu vou tirar aqui do saco e vou distribuir a todos vocês. Está bem? Mas podem cantar Pai Natal, senão não sabem nada. Estou contente. Vou entregar os prémios. Pode ser? Gerardo, podes pôr uma música de Natal? Se não canta o Pai Natal, não sabe. Muito obrigada a todos pela vossa presença aqui na nossa festa de Natal. Esperamos que tenham gostado. Queríamos, entretanto, agradecer também a presença e a participação da nossa festa, da professora Cláudia, a nossa professora de música. Palmas para ela. Do professor Chorizo, do professor Francisco Chorizo. Palmas para ele, por favor. Agradecer também à animadora Sara Palma. Nós dissemos hoje na festa e convidávamos então a participarem num pequeno lanche convívio que temos ali atrás. Está bem? Por isso, divirtam-se muito e um Feliz Natal com muita paz para todos. Obrigada. Também.